tudo na benção. Chegou nossa hora, chegou nossa vez, chegou nosso momento, hein? E hoje eu trago para você uma mensagem que foi ministrada no dia 25 de julho de 2021. Falávamos com a igreja a respeito da história de Zaqueu, Lucas 19. E dali extraímos várias lições, Deus falou comigo e eu creio que vai falar contigo também. Sem demora alguma, eu já quero até chamar essa mensagem. Pegue nota de cada uma das lições, eu vou lhe trazer pelo menos 4 recomendações em cima da história de Zaqueu. E acredito que vai ser, olha, produtivo para você também, tá bom? O endereço da nossa igreja aí está, Rua Amazonas 455, no bairro Garcia. Quando estiver a passeio, ou quem sabe até indicando para alguém que já mora aqui em Blumenau. Tudo jóia? Vamos lá, eu já volto. Vamos para a Bíblia, eu quero já dedicar um tempo precioso com a palavra. O livro de hoje é Lucas, e o capítulo de hoje é o 19. E o personagem principal de hoje é um homem chamado Zaqueu, exatamente. Esse capítulo fala a respeito de um homem que queria ver Jesus. E isso eu digo, viu, irmãos, que seja também o reflexo da nossa vontade, da gente não querer estar aqui por qualquer outra razão. Que a gente não queira estar aqui só para fazer bonito, só para passear, ou só para estarmos entre amigos, como se fosse um grande clube social, mas de forma nenhuma, que haja em nós essa vontade, esse desejo. Eu quero ver Jesus. Não aquilo de fechar os olhos e tentar imaginar se cabelos longos ou curtos, se moreninho, branquinho, cada um tenta desenhar de uma forma. Não, não é isso que eu estou dizendo. Mas ver a sua graça, ter a sua graça, ter a sua companhia, ter a convicção de que Ele está falando com você, no abrir da Bíblia é como se as letras saltassem aos seus olhos, o coração voltar a arder, do ir e vir ao templo, do levantar as mãos e orar. Isso aí é a minha expectativa e rogo que todos nós tenhamos essa graça. Amém, gente? Mas vamos lá, Lucas 19, eu leio a história. E depois quero pontuar algumas coisas muito importantes. Verso 1 diz assim: e tendo Jesus entrado em Jericó, ele ia passando. E eis que havia ali um homem chamado Zaqueu. E era este um chefe dos publicanos e era rico. E procurava ver quem era Jesus e não podia por causa da multidão, pois era de pequena estatura. E correndo adiante, subiu a uma figueira brava para o ver, porque havia de passar por ali. E quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, viu e disse-lhe: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém pousar em sua casa. E apressando-se, desceu e recebeu com júbilo. E vendo todos isso, murmuravam, dizendo que entrara para ser hóspede de um homem pecador. Então, pare um instante, essa é a leitura principal. Não é a única, apesar de que já é o foco da nossa lição de hoje. Então, sobre quem estamos falando, irmãos? Um homem chamado Zaqueu, exatamente. Então, perceba que havia nele uma vontade. Havia nele uma vontade. Qual era a vontade dele, irmãos? Ver Jesus. Ver Jesus, essa era a vontade. Mas existiam algumas dificuldades para que isso acontecesse. Dificuldade número 1 é que a Bíblia diz que ele era de baixa estatura. Então ele tinha dificuldade. E não é novo para nós que por onde Jesus passava, uma multidão vinha atrás. Não sei se você já tentou encontrar alguém ou ver alguém no meio de uma multidão, é complicado. Imagine todos trombando e tentando ao máximo chegar mais perto de Jesus, era o desejo de Zaqueu. Mas como ele tinha essa vontade, ele não ficou só na vontade. Eu abro parênteses, irmãos, tem gente que tem ideias boas, mas fica só na vontade.
como diz o outro, vendo com os olhos e lambendo com a testa. Não sei quem inventou essa frase aí, né? E fica só na vontade, sabe? É como aquela TV dos cachorros. Tem gente que apelida os franguinhos girando lá na máquina, televisão de cachorro. E tá assim, sabe? Até salivando. Não, não é para ficar só na vontade. Talvez você tenha também projetos. Não falo agora nem só sobre as coisas sagradas, claro que é o principal, mas os projetos que você tem, não fique só na vontade. Um dos assuntos tratados aqui pelo meu mano, domingo passado, um deles foi esse, de que se nós temos projeto, a gente precisa se mexer, precisa colocar no papel esse projeto, precisa colocar metas dentro deste projeto. Qual é o passo número um? Vou levantar o quanto custa o projeto. Qual é o passo número dois? Eu vou, aos poucos, executar este projeto. Eu vou dar passo atrás de passo, atrás de passo, porque eu quero chegar lá. Agora, infelizmente, já seja um puxão de orelha, não sei para quem, talvez você esteja fazendo isso. Tem sonhos tão grandes, mas não se mexe. Então, com todo respeito, eu digo, se mexe, meu irmão, se mexe, vamos lá, vamos adiante. Não fique só no campo das ideias, ai, que bom seria, ai, que bom seria. Não, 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 vamos nos mexer. Diga aí para o vizinho, só para dar um saculejo nele, diga, se mexe, meu irmão, se mexe, tem que se mexer. Não fica só nesse das ideias e nada faz. E tinha mais problemas, quais eram? Ele era publicano e ele era rico. Então essas são as primeiras situações. Rico, se você for direto no dicionário, é uma pessoa que tem muitos bens, é uma pessoa que tem muito dinheiro, é uma pessoa que tem muitas coisas de valor. Isso na definição do dicionário significa rico. Então ele já tinha muitas coisas de valor e ele era publicano. O que isso quer dizer, pastor? Ele era cobrador de impostos do Império Romano. Ele não tinha boa moral, ele não era bem visto, ele era, em aspas, aquele carne de pescoço que estava no encalço do povo, que estava querendo tirar o último centavo, que estava querendo, sabe, como um carrapato sugar o sangue. Ele não era bem visto. E há quem diga, aí já são achismos, que pessoas assim cobravam tanto para o governo e ainda cobrava um tanto por fora. Coisas que não tem nos dias de hoje. Propina. Coisas que não existem. Isso era coisa só lá de trás. Então eles não eram bem vistos. Mas mesmo, irmão, com esse bololô todo, e mesmo sendo de baixa estatura, ele tinha uma vontade. Qual era a vontade, igreja? Eu quero ver Jesus. Aqui eu relembro algo que falamos aí há cerca de um ano passado. Não tem pessoa tão baixa que não possa ver Jesus. Pastor, o que é isso aí? É porque eu tenho 1,50? Não, esquece agora a altura. Não há pessoa que tenha uma vida tão errada, não há pessoa que tenha ido longe demais, que não possa ter um encontro com Jesus. Não há! Se porventura aqui entrou, ou na rede social entrou, alguém que diz, pastor, eu fui longe demais. Pastor, se eu lhe contar a minha história, vai ver, vocês não abrem nem as portas da igreja para eu entrar. Talvez humanamente falando, tem coisa que realmente é muito baixa, entende ou não? Tem pessoas que vão longe, por ação até maligna, é claro. Às vezes cometem maldades com o cônjuge, cometem maldades com os pais, para poder talvez pegar a herança. Olha que coisa mais louca, irmão. Cometem maldades com o cônjuge, de olho na herança, de olho no seguro. Que coisa mais louca. Ninguém está dizendo ou aprovando isso, dizendo que isso está certo. Mas eu volto a dizer, não importa quão baixo você tenha sido, não importa onde você tenha ido, não importa o que você tenha feito lá atrás, bom seria que tivesse escrito uma história bonita, mas mesmo assim, isso não vai lhe impedir de ver Jesus, mas precisa haver vontade. E eu vibro, e eu não tenho dúvida que o Senhor vibra também, de pessoas que levavam uma vida baixa,
de pessoas, irmãos, que envergonhavam os pais, de pessoa que envergonhava seus próprios irmãos, sua própria família, e acabam sendo, como a turma diz, ovelhas negras. É triste, irmão, alguém que mancha o nome da família. É triste isso quando acontece, mas mesmo esses podem ver Jesus, e você diga graças a Deus. Aí tem algumas lições, irmãos, que eu quero trazer para você. Primeira lição é essa, que ele era baixo, mas isso não impediu ele ver Jesus. Segunda lição é que ele estava no lugar certo e na hora certa. Segundo o que a gente leu, a Bíblia diz que ele sabia que Jesus haveria de passar por ali. Olha, irmão, como ele preparou todo um roteiro. Olha, irmão, como ele não era alguém que queria algo, mas ficava só no campo das ideias. Ele examinou, pesquisou, se informou, vai ver, procurou por algum dos seus discípulos e quis entender, escuta, é por aqui que Jesus vai passar, que dia que ele vai passar, que hora que ele vai passar, porque ele se antecipou e estava, repito, no lugar certo e na hora certa. Onde é que ele estava, irmãos? Em cima de uma figueira. Subiu na árvore, irmão, e ficou lá. É aqui, não, me falaram, é aqui que ele vai passar, eu vou aguardar, vai chegar a minha vez, ele vai passar, está passando, vai passar, para, e assim ficou lá. Que bonito, né? Persevere, viu, cristão? Persevere, não sei para quem vale, mas se você tem um projeto, persevere nele no nome de Jesus. Mais lições, ainda tem mais. Terceira lição que eu considero importante nessa lição, pare de se importar com o que as pessoas dizem, para de se importar com o que as pessoas vão dizer, para de besteira. Ele era rico, ele era cobrador de impostos, ele tinha então acesso ao Império Romano, ele era uma pessoa de autoridade. Ele era então baixa estatura e lá está escondido na copa da árvore. E é uma árvore, não sei se você conhece a figueira, é uma árvore que dá uma copa enorme. Não sei se você já viu uma figueira de perto, dá uma copa enorme. Então ele estava ali, sabe, irmão, na árvore, dizendo, ninguém está me vendo. Ninguém está me vendo, estou escondidinho daqui. Mas, quando Jesus passou, e ele foi chamado, daqui a pouco eu falo desse caso, Jesus olhou para cima, viu, e as pessoas disseram, Jesus está dando bola para esse aí, Jesus está dando atenção para esse aí, Jesus foi comer na casa desse homem pecador, e desmereceu, irmãos, tanto a Cristo, quanto também a este homem que recebeu ele em sua casa. Eles chegaram a dizer que não estava certo. Como pode Jesus ir à casa deste homem que é pecador? Eu volto a dizer, terceiro ponto nosso de hoje, para de se importar com o que as pessoas dizem. Tem pessoas, irmãos, que só vivem assim, debaixo de afirmação. Se alguém não der uma afirmação para ela, ela não avança. Vai ver, ela põe lá uma roupa verde e pergunta, e aí, como fiquei de verde? Aí se alguém frisar o nariz assim, ela volta, se troca e põe um amarelo. E agora no amarelo? Aí ela volta e põe um azul. Oh, Jesus querido. Entende o que eu estou dizendo? Para de besteira. Às vezes até em namoro, fica perguntando, e aí amigo, o que você acha dela? Caramba, que trem doido é esse? Você perguntando para um amigo o que você acha da tua namorada? Sei lá, onde você nasceu? Que trem doido é esse? O negócio é muito pessoal. Quem vai relacionar com ela é você. Que negócio é esse que o amigo tem que carimbar e dizer, não, gostei, ela é uma boa. Então eu volto a dizer, para de se importar com o que os outros têm a dizer. Talvez até mesmo você estar aqui na igreja hoje, irmão, se você ficasse ouvindo o que alguém diz, talvez você não estaria aqui. Porque tem gente que critica a reunião dos crentes. Tem ou não tem? Tem gente que critica.
Se eu fosse parar para ouvir o que as pessoas diriam lá atrás, eu não seria pastor hoje. Olha lá se eu seria crente. Entende o que eu digo? Então a gente tem que dosar as coisas. Podemos ter amigos fora da igreja? Não vejo problema, eu tenho alguns. E para graça divina, eu tenho alguns amigos que eu mantenho contato até hoje, da faculdade que eu estudei lá, sei lá, meados de 2000. Escola fundamental, ensino fundamental, hora ou outra ainda escrevemos, e tem mais ou menos um ano passado que veio me visitar aqui em Blumenau, do ensino fundamental, 8ª série, 7ª série, olha que legal. Hoje, servo de Deus, Deus o alcançou, amém, gente? Que bonito. Mas, não vejo problema você ter amigos, mas que você saiba separar as coisas a ponto de não ficar refém da opinião dos outros. Quarta lição. Estou falando de algumas lições sobre essa história que é impressionante. A primeira, para você rever as anotações, foi de que ele era de pequena estatura. Não há ninguém tão baixo assim que não possa ver Jesus. Uma segunda lição que falamos é que ele estava no lugar certo e na hora certa. Ele tinha uma vontade, mas ele não ficou só na vontade. Uma terceira lição, para de se importar com o que as pessoas dizem. Para que isso aí não vai te levar longe. Eu lembro de uma das fotos na internet, essas que viralizam, um cidadão sentado no piano e tentando, sabe, catando milho, como diz o outro, né? Não tinha habilidade com o negócio. Aí alguém chega perto do piano e diz assim, para com isso, rapaz, você não é bom nisso. Aí a pessoa do piano respondeu, mas se eu não praticar, eu nunca serei. Se eu não praticar, eu nunca serei. Então eu tô lá mesmo, blim, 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 dó, ré, mi, fá e tal, parabéns para você. E assim, irmão. Quarta lição. Jesus fez mais do que ele pediu. Jesus fez mais do que ele queria. Qual era a vontade do Zaqueu? Ver Jesus. Jesus olhou para ele e disse, você não vai só me ver. Hoje eu vou pousar lá na sua casa. Diga graças a Deus. Hoje eu vou lá na tua casa, Zaqueu. Hoje eu vou lá na tua casa. Agora o que é bonito também, Jesus chamou ele pelo nome, irmão. Jesus olhou, Zaqueu, desce depressa, homem, porque hoje eu vou pousar lá na tua casa. E você diga graças a Deus. Ele fez mais do que Zaqueu queria. Então sabe o que eu aprendo? É aquela máxima bíblica, né? Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Quando você se dedica às coisas sagradas, pode acreditar que o Senhor vai te surpreender. O Senhor vai fazer mais do que você almejava. Ele faz. A Bíblia diz lá na carta aos Coríntios, capítulo 1, que as coisas que Deus preparou para quem os ama, não subiu ao coração e nem à mente humana. São coisas grandes, irmãos. Mas, apesar desses quatro pontos importantes, eu quero de forma principal falar do verso 8º. Vamos lá? Você percebe que eu não li a história inteira ainda, né? Olha o verso 8º que diz, e levantando-se Zaqueu, disse ao Senhor, Senhor, eis que eu dou aos pobres metade dos meus bens. E se em alguma coisa tenho defraudado alguém, o que ele falou, irmão? O restituo quadruplicado, 4 vezes mais. E disse-lhe Jesus, hoje veio a salvação a esta casa, pois também este é filho de Abraão, porque o filho do homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. Se você for buscar na lei, eu cito pelo menos 2 textos ou 1 texto, lá em Êxodo 22, havia já na lei algumas regrinhas sobre a questão de furto.
E em relação a animais, principalmente ovelhas, a lei era essa. Se você furtou uma ovelha, você precisa, uma vez descoberto, devolver 4 ovelhas. Essa história se repete em 2 Samuel 12, em que fala a respeito daquele profeta Natã que foi a Davi e contou para Davi aquela história de um homem que tinha recebido uma visita em sua casa, que matou a ovelha do vizinho, lembra dessa história? Matou a ovelha do vizinho para poder fazer então a refeição para a visita. O profeta Natã estava falando com Davi e saiu. Aí perguntou para Davi, escuta, o que faremos com este? Ele não quis matar as ovelhas dele, não. Ele matou a ovelha do vizinho para poder fazer comida para a sua visita. O Davi ouviu isso e falou, mas está errado, pois este homem tem que devolver quadruplicado e digno de morte a este homem. Não vou para essa mensagem, mas Davi ainda disse, este homem merece morrer. O profeta Natã olhou no olho dele e falou, pois é, esse homem é você. Aí quando é você, aí você muda de discurso, né, irmão? Falava a respeito do ato dele, do adultério, que é uma mensagem para uma outra ocasião. Mas eu volto aqui ao tema principal, sobre o que nós estamos falando, gera cultural, gera lei, de que uma vez furtando, você deveria, uma vez descoberto, devolver isso quadruplicado, quintuplicado. Aí haviam as determinadas regras. Se desejar ler essas regras, você pode depois ler Êxodo 22. Depois você pode dar uma olhada nisso, tá bom? Então veja, irmãos, o que eu quero chamar a sua atenção. Já que o texto falou sobre quadruplicado, eu quero trazer mais 4 orientações a respeito da história deste homem. Ele então teve um encontro com Jesus, e através deste encontro com Jesus, o recebeu em sua casa, e através de receber em sua casa, ele teve mudança de vida. 4 pontos, uma vez que foi quadruplicado, só para você gravar bem a mensagem. Então o primeiro ponto que eu digo é mudança de comportamento. Se você viu a Jesus, se você teve um encontro com Jesus, tem que haver mudança de comportamento. É incompatível, irmãos, alguém dizer que teve um encontro com Cristo e continuar a vida como era. E continuar fazendo as mesmas coisas que fazia. Eu volto a dizer, ele falou, olha, onde eu errei, eu vou devolver quadruplicado. Eu quero me remendar. Eu quero mudar, eu quero fazer diferente. Se alguém foi lesado por mim, eu vou corrigir meus erros. Eu não quero fazer feio, porque agora eu vi Jesus, agora eu sou um servo de Jesus, agora eu sou um cristão, eu não posso continuar fazendo feio. E uma coisa eu digo, irmão, tem tanto por aí que faz feio. Tem tanta gente por aí que diz que viu Jesus, que diz que é um servo de Jesus, que faz feio, irmão, uma vergonha para o Evangelho. E vai ver, né? Ainda pega a carteirinha de membro e fala, eu sou membro de tal igreja. Dá até vergonha. Está errado. Entende o que eu digo, senhor? Não, está errado. Você deve lembrar do texto, eu vou citar alguns textos. Segunda carta aos Coríntios 5:17 está escrito, que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas são passadas. E eis que tudo se fez novo. Tem que haver mudança de comportamento. Tem que haver. Ah, mudou, mudou muito. Domingo dormi até meio-dia, agora acorda às 8 e vai para a igreja. Não, a mudança não pode ser só isso. Entende o que eu estou falando? Não pode, não pode ser só isso. Tem que ter algo a mais. Amém. Tem que ter mudança de comportamento. Eu volto a dizer, é incompatível a pessoa se dizer cristã, afirmar que teve um encontro com Cristo, afirmar que agora é um servo de Deus e vida, sabe, não teve mudança de comportamento. Vai ver agora, faz os erros e ainda ora. Ora antes, senhor, o senhor sabe que é meu trabalho, dá o calote nos outros, me ajuda.
ainda ora para ter sucesso nas suas malandragens. Isso é incompatível. Repete comigo, tem que haver mudança de comportamento. Essa é a lição. Lição 2, vamos falar de 4. Se você pode, pegue nota, não perde. Segundo ponto que eu considero importante nessa lição é o desapego às coisas materiais. Não que a gente vá agora jogar tudo à própria sorte, não, não. A gente tem que ter sim juízo e saber administrar nossas coisas. Mas se você passar os olhos no verso 8, olha lá o que ele disse. O começo do 8, Senhor, eis que eu dou aos pobres, o que ele falou? Metade dos meus bens. Olha que precioso, irmão. Então, quando ele viu Jesus, quando ele teve esse encontro com Jesus, ele começou, então, em aspas, a ter esse desapego. Ele era um homem rico. Pastor, quer dizer que só pobre pode servir a Deus? Não. Houve um tempo mais atrás que as pessoas pensavam que quanto mais pobre fosse, mais de Deus era. Você deve lembrar desse discurso. Houve um tempo. Aí quem tinha um pouquinho, irmão, ficava mais miserável ainda para dizer, agora Deus deve estar feliz comigo. Nada a ver. Avisa agora ou depois? Nada a ver. Pode alguém muito bem sucedido financeiramente ser de Deus? Foi meio sofrida a resposta. Eu vou perguntar de novo. Pode alguém ser de Deus e ser bem estabelecido financeiramente? Pode. Não tem. É pecado isso? Pecado nenhum. E daqui eu rogo, Deus te abençoe mesmo, irmão. A ponto de você poder atender seus sonhos. A ponto de você não ficar lambendo com a testa, como eu já falei lá atrás, né? Deus pode fazer isso. Eu volto a dizer o que já falei aqui repetidas vezes. Um Deus que leva a nossa alma para o céu, irmão, para a eternidade, não pode nos dar uma vida digna aqui? Ver os filhos, talvez, grudar na sua calça, ah, pai, pãozinho de queijo, pãozinho de queijo. Aí você, filho, sabe o que é? Eu não posso ir fazendo rodeio, porque não tem R$3 no bolso. Entende o que eu estou falando? Porque não tem lá 2 pilas no bolso. Ah, se lhe falta essa bênção, eu dou. Deus te abençoe, irmão, em nome de Jesus. Mas vamos lá. Então ele diz, eu vou doar metade aos pobres. Dentro dessa lição número 2, eu lhe trago 3 outras lições. Primeiro, o dinheiro já não te faz a cabeça. Eu estou falando de quem teve um encontro com Jesus. O dinheiro já não sobe a sua cabeça. Você sabe que você precisa dele, mas você não vive mais atrás dele. Entende o que eu estou falando? A diferença? Você sabe, você precisa. Eu não posso aqui agora usar o microfone da igreja e te falar mentiras de que não precisamos dele. Claro, precisamos. Não é verdade? Hora ou outra chegam umas cartinhas do correio fazendo você lembrar que você precisa dele. Não é verdade? Chega luz, chega água, chega aluguel. Não vou falar mais para você não sair daqui hoje triste. Mas chegam os boletos, chegam as contas, chega o cartão, chega isso, chega aquilo. É absolutamente normal. Não há pecado nisso. Mas quando a gente vê Jesus, quando a gente tem um encontro com Jesus, isso deixa de ser prioridade, irmão. Isso deixa de ser prioridade, porque nós cremos, não estou dizendo que a gente vai soltar as cordas, mas nós cremos que Deus está cuidando de nós. Nós cremos que Ele está cuidando da gente. Nós cremos que o Senhor é o nosso pastor e que nada nos faltará. Nós cremos. Você crê nisso? Você crê mesmo? Puxa, eu creio. E eu falo isso aqui, não é porque eu estou engravatado aqui em cima, não. Eu falo isso aqui porque eu creio nisso aqui. Eu creio que é a Bíblia. É a Bíblia. Então ele teve esse toque sagrado e disse, eu vou doar metade aos pobres. Generosidade nas finanças. Sabe, quando a gente tem um encontro com o Senhor Jesus, a gente passa a ser generoso. Generoso até no ofertar e dizimar. Eu já falei uma vez, e repito, de que quando a gente tem um encontro com Jesus, a gente começa sim a dizimar e ofertar, mas não faremos e fazemos por obrigação. Nós fazemos isso agora por devoção. Deus está sendo tão bom para nós. Deus nos deu uma casa para cultuar. Deus nos deu a graça de estar entre irmãos, mesmo neste período tão estranho.
E eu preciso até checar a informação, me parece, obreira Cátia, que estamos em 50%. Então a gente já vai poder remover os adesivos e reorganizar isso. Vai caber até mais irmãos, claro, dentro dos cuidados. Olha, Deus nos deu uma casa para cultuar, você diga amém, gente, puxa vida. Aí alguém, às vezes, legalista, diz, eu não vou dar o meu dízimo. Tudo bem, não está mais aqui quem está falando. Mas quando nós temos um encontro com Jesus, isso aí, irmão, passa a ser generosidade. Amém? Passa a ser generosidade, fidelidade e amor. Ainda digo, irmão, que tem pessoas que às vezes morrem e deixam a herança toda para caridade. Você já viu isso? Já ou não já? Pessoas, irmãos, que deixam suas fortunas para entidades filantrópicas. Olha, irmão, que coisa, sabe? Eu não quero agora ficar só na questão da, sabe, do assistencialismo, que o evangelho não se resume nisso. Mas isso é um sinal de pessoa convertida. Quando toca no bolso, irmão, quando toca na questão dinheiro, aí você descobre se o cidadão é crente mesmo. Amém. Que todos nós tenhamos tido uma conversão verdadeira. Tem gente que é capaz de vender a sogra por causa de dinheiro e pede o troco. É capaz de fazer, irmão, coisas loucas por causa do dinheiro. Se alguém ainda está assim, eu digo, não teve um encontro com Jesus certinho. Não teve. Pastor, quer dizer que agora minha vida financeira está tudo bagunçada? Não, não é essa a mensagem. Mas é dizer que o dinheiro já não faz mais a sua cabeça. Já não faz mais. Você sabe que precisa dele, mas não é ele que vai mandar em você. Amém, gente? Aí, eu digo mais. Terceiro ponto. Eu falei que por causa do quadruplicado, iríamos falar quatro pontos, né? Reveja suas anotações. Primeiro ponto, qual foi? Mudança de comportamento. Tem que haver. Se teve um encontro com Jesus, alguma coisa tem de mudar. E não é só vir ao culto domingo, a mudança não pode ser apenas essa, tem que ter mais. Segundo ponto, desapego às coisas materiais. Deixa de ser prioridade. O texto sagrado diz, buscai primeiro o reino de Deus, a sua justiça e as demais coisas vos serão acrescentadas. Deixa de ser prioridade. Se você for lembrar da história do jovem rico, lá em Marcos 10, verso 21 em diante, está escrito que ele foi a Jesus dizendo, mestre, o que eu devo fazer para herdar a vida eterna? Lembra da história? Me conta o que eu devo fazer. Aí o Senhor contou dos mandamentos. Aí ele falou, ah, isso aí só? Isso aí eu já faço desde criança. Então quer dizer que eu estou tudo bem? Jesus fala, ah, não. Falta para você uma coisa. O que faltava? Vende tudo e me segue. Vende tudo, dê aos pobres e terá um tesouro no céu. Abra lá esse texto, para não ficar nas minhas palavras. Marcos 10, verso 21. Então, ainda estamos falando sobre esse desapego, né? E volto a dizer, para ninguém fazer curva na mensagem. Ninguém está falando agora de um comunismo, de tudo, fique sem nada. Não, não é essa a mensagem. Mas eu estou dizendo sobre prioridades. Não vão ficar degladiando por causa de dinheiro. Não vamos ficar agora gastando toda a nossa saúde e energia correndo atrás do dinheiro. Não, quando a gente se converte, isso aí deixa de ser as prioridades. Pelo contrário, o texto sagrado diz que as bênçãos virão atrás de ti e te alcançarão. Olha que coisa linda, né, irmão? Que coisa linda. Marcos 10, 21, olha o que diz. Jesus, olhando para ele, o amou e lhe disse, falta-te uma coisa, vai e vende tudo quanto tens, e dá aos pobres, e terás um tesouro no céu, e vem, e segue-me. Mas ele, contrariado com essa palavra, retirou-se triste, porque possuía muitas propriedades. Então Jesus, olhando ao redor, disse aos discípulos, aproveitou para dar uma aula para eles,
quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. Não quer dizer que o rico não irá, não entenda a mensagem enganado, mas o texto está dizendo de que ele tinha um coração agarrado nas riquezas. Ele teve um encontro com Jesus, teve a oportunidade de estar com Jesus, teve a oportunidade de conversar com Jesus, mas ele baixou a cabeça e retirou-se triste. Desapego, desapego. Generosidade. Se a tua prosperidade não puder comprar os seus desafios, ou os desafios da casa de oração que você congrega, me perdoe, não me ache petulante, mas se isso te acontece, você não é próspero. Você é miserável. Se você, porventura, tem um desejo, está com dinheiro no bolso, mas diz, eu não posso quebrar essa nota, eu não posso. Vai ver, passa o rio assim, ó, sem molhar o que está dentro. Tu não é próspero, tu é miserável. Acho que a prosperidade é a graça de você desfrutar do que você conquistou. Entendeu o que eu estou falando? Essa é a graça. Há quem diga em conselhos financeiros que é bom você ter lá uma certa porcentagem do seu salário para gastar com você. Seja um curso, um capricho seu, uma vontade, um desejo, um quitute, um passeio. Porque isso te dá aquela sensação, eu ralei, mas valeu a pena, eu desfrutei. Você entende ou não? Tem tantos conselhos bons e irmãos que a Bíblia nos traz. Mas voltando, essa é a lição número 2, desapego às coisas materiais. Vamos a 3. Lição número 3 desse texto, lá do quadruplicado. Devolva o que não é seu. Devolva o que não é seu. Então ele falou muito claramente, eu devolverei o quadruplicado, devolva o que não é seu. Não queira o que não é seu. Diga não à vaidade, de querer impressionar, de querer viver no mundo do faz de conta, de querer mostrar o que não é, para de besteira. Às vezes o casal ainda apaixonado nos primeiros encontros, vai ver cada encontro um presente, um presente, um presente, um presente. Aí casa, os presentes acabam, ele não me ama mais, não, é o dinheiro que acabou. Ah, ele me viu hoje, não me deu nada. Para de ficar nessa vaidade, de querer mostrar o que não é. Devolva o que não é seu, seja você. Originalidade, naturalidade. Eu particularmente, irmão, eu tenho esse jeito maroto, você já está aqui cerca de 2 anos, pelo menos, eu pastoreando. Ah, irmão, eu não gosto de advogar por causa própria. Mas eu não posso subir aqui e impostar voz e ser um Cid Moreira e descer e falar fino. Entende o que eu estou falando? Entende ou não? Seja você, devolve o que não é seu. Seja você. Ah, porque se eu falar assim, os irmãos não vão me ouvir. Oh, carambola. Oxe, seja você. A naturalidade é melhor, irmão. Seja você. Com todo respeito, diga para o seu vizinho, diga, seja você, não, para de forçar a barra. Irmão, fica feio, sabe? Fica feio. Com todo respeito, às vezes eu vejo até nesse universo feminino, às vezes querendo mulheres imitar homens e falando, e boa tarde. E aí, mano? Não sei. Pode ser que eu esteja sendo muito quadrado. Puxa, mas é tão bonito o universo feminino, mulher ser mulher. Senhor, seja você, puxa, a graça é a doçura da mulher, entende? E o inverso é a mesma coisa, e não vou dar nem muitos detalhes, que às vezes alguém pode achar a gente preconceituoso, mas o gostoso é ser natural, seja você. Então qual é a terceira lição? Devolva o que não é seu. Dentro disso ainda, para de dizer que a ideia foi tua. Alguém deu uma ideia, alguém ajudou, alguém apoiou, e você só assina embaixo com o teu nome. Para com isso aí. Até essas frases, esses pensadores, sabe? A pessoa achou a frase bonita e põe o nome dela embaixo. Pera lá, não foi você que disse.
cita a fonte. Entende o que eu estou falando? Não queira nada que não é seu, irmão. É bonito você dar os créditos. No linguajar jornalístico, assina o texto quem o escreveu. No linguajar jornalístico, assina quem tirou a foto. Nessas mídias, até rede social, pessoas que têm toda uma equipe por trás ajudando, têm os créditos até de quem tirou a foto. É ou não é verdade? Você já observou isso ou não? Tem os créditos. Está lá escrito. No linguajar até da internet, quando se compartilha alguma coisa, você às vezes põe lá, olha, retirado, extraído do site tal, do jornal tal. É você dar os créditos. É você não querer o que não é seu. Não é seu. Às vezes, numa grande empresa, nem conta que a ideia foi de um subordinado. Vai ver, Deus honrou o subordinado com uma ideia para ele crescer na vida também. Honra ele. Amém. Honra ele. Ah, eu vou me diminuir, é a minha chance. Para de besteira. A ideia foi dele e digo, ô diretoria, tenho alguém na minha equipe. Sim, olha que bonito isso. Tem alguém na minha equipe, tem cabeça boa, viu? Olha, a gente está patinando nesse assunto alguns diazinhos, mas ele sugeriu, ele é muito modesto, mas ele sugeriu, que tal fazer assim, assim, assado? Aí vem a diretoria, olha aqui e fala, ó, é o que a gente precisava. Honra quem deu a ideia, não queira o que não é seu. Amém. Isso é sério, irmão, mas nesse universo aí... Às vezes o cidadão não dá o braço a torcer. Devolva tudo, se liberte de sair, irmão. O que é seu e ponto final. Não estou nem falando sobre roubos. Sobre roubos eu estou entendendo que aquele que encontrou Jesus já nem o pratica. Amém. Já nem pratica. Quarto e último ponto. Vamos lá recapitular? Qual é o ponto número um? Quero muito que você saia deste culto hoje com isso guardado no coração. Qual é o ponto número um, irmãos? Mudança de comportamento. Tem que haver. Qual é o ponto número dois? Desapego às coisas materiais. Deixar de dar prioridade nisso. Não quero dizer que é para soltar as cordas e desanimar até de trabalhar. Não é essa a mensagem. Terceira lição qual é? Devolva, que não é seu. Devolva, para que sair. É o que é teu. Pastor, mas se for o que é meu, vou ter que andar a pé. Ande, mas ande com dignidade. Eu gosto de um texto de Provérbios. Se desejar, você anote. Apareça na tela, por favor. Provérbios 22, verso 1. Acho, irmão, esse texto eu guardo para mim como lema. E se você desejar, leva como lema também. Provérbios 22, primeiro, vai aparecer na tela. Olha lá. Mais digno de ser escolhido é o bom nome do que as muitas riquezas. Então, leve, irmão, um bom nome. Que ninguém possa falar de você. Leve isso aqui como um lema para a vida. Isso aqui é melhor do que riquezas. É melhor do que um favorecimento de algo que não era seu. Um abono que não era para você. Um crédito que não era para você. Seja do bem. Um bom nome vale muito. Quarto e último ponto. E então a gente já vai completar. Reconhecer erros. Reconhecer erros. Eu leio de novo o verso 8º, que é o nosso ponto principal de hoje. Levantando Zaqueu, disse ao Senhor, Senhor, eis que eu dou aos pobres metade dos meus bens. Olha o que ele disse agora. Ó. E se em alguma coisa tenho defraudado alguém, ou seja, se eu errei, restituo quadruplicado. Se eu defraudei, se eu falhei, se eu errei, quero consertar. Reconheço o meu erro. Sabe, irmão, isso é libertador. Engolir o orgulho. Reconhecer que errou. Reconhecer que não é perfeito. Isso eu digo, irmãos, no nosso universo evangeliquês. Às vezes, filhos de pastores carregam um peso que não é saudável. Porque, às vezes, alguém olha para filhos de pastor e diz, não, é filho de pastor, não pode errar. Entende ou não? É complicado, é delicado isso aqui. Não, não pode. Mas como assim fez? Oh, mas é o filho do...
temos que reconhecer nossos erros. Nosso sangue não é azul. Entende o que eu estou falando? Temos que reconhecer nossos erros. E sabe, irmão, o que é divino? É reconhecê-los. Como diz o outro, errar é humano. E reconhecer o erro é divino. Errar é humano. Pedir o perdão, reconhecer o erro é divino. Aí dentro dessa quarta lição, mais três pontos. Voltar atrás. Reavaliar o que fez e deixou de fazer. Reconhecer erros. Dizer que errou. E claro, reparar o erro. Não é aquele fanfarrão que diz, eu errei, mas é só assim mesmo, eu erro de novo. Não. É reconhecer o erro e fazer força para que não erre mais. Isso aqui é lição preciosa do Senhor por nós. Aí para completar, eu leio mais um texto e a gente completa. Livro de Joel, capítulo 2, verso 12. Versículo 12 de Joel 2. É o nosso último texto de hoje. Então, Zaqueu teve um encontro com Jesus. Em aspas, eu diria, ele se tornou um crente de verdade. Joel 2, 12 diz, ainda assim, agora mesmo, diz o Senhor, convertei-vos a mim de todo o vosso coração. E isso com jejuns, com choro e com pranto. Olha o 13. Rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. E convertei-vos ao Senhor vosso Deus. Porque Ele é misericordioso, compassivo, tardio em irar-se e grande em beneficência. E se arrepende do mal. Verso 16. Congregai o povo, santificai a congregação, ajuntai os anciãos, congregai os filhinhos e os que mamam. Saia o novo da noivo da sua recâmara e a noiva do seu tálamo, até os recém-casados sejam convocados. Chorem os sacerdotes, ministros do Senhor, entre o alpendre e o altar e digam, poupa o teu povo, ó Senhor. E não entregues a tua herança ao opróbrio. O opróbrio é vergonha. Para que as nações façam escárnio dele. Porque diriam entre os povos, onde está o seu Deus? Então a máxima desse texto é converter. E a expressão que ele usa é, rasga o coração e não as vestes. Isso é cultural para o povo judeu. Para nós não é comum. Mas o povo judeu tem um hábito. De quando se apresenta ao Senhor em oração, em tom de humilhação, eles se prostram em terra, jogam até areia sobre a cabeça, não sei se você já viu isso em filmes, pelo menos, e rasgam as vestes como um som ou tom de humilhação, como um tom de clamar misericórdia divina. Então o texto está falando, eu não quero que você rasgue só a veste, eu quero que você rasgue o ou seja, não faça de conta. Eu batizo a mensagem de hoje, irmão, dentro dessa verdade do Zaqueu. Eu batizo o tema como convertido de verdade. São pontos que eu considero importantes para alguém que diz que é um crente de verdade. Vamos lá? Reveja suas anotações. Vamos para os quatro últimos pontos. Anotou isso? Primeiro ponto qual? Mudança de comportamento. Tem que ter. Segundo ponto, desapego às coisas materiais. Terceiro ponto, devolva o que não é seu. E quarto ponto, reconhecer os erros. Pois é, a mensagem já falou por si, hein? São quatro, já que o Zaqueu falou que devolveria quadruplicado, de contrapartida, eu decidi trazer, então, pelo menos quatro lições a respeito disso. Medite em cada uma delas. Tem que haver mudança de vida.
tem que haver esse desapego às coisas materiais. Não deixar isso subir a sua cabeça. Não carregue o que não é seu. E, pelo final, também reconheça erros. São lições, amigo, que eu acredito que ele toca aí do outro lado do jeito que também me tocou. Vamos orar e vamos completar por hoje? É o que eu faço agora. Pai amado, muito obrigado por tudo que o Senhor fala e faz. O Senhor está tratando conosco e tratando forte. Trata mesmo, Senhor. Fala mesmo ao coração dos meus amigos e irmãos. Fala mesmo. E sobre esta mensagem, eu digo, precisamos ser um cristão de verdade. Um cristão verdadeiro. Uma conversão de verdade. É o que eu rogo. Que não sejamos crentes meia boca, que não sejamos pessoas que fale bonito e faça feio, não. Vida cristã na prática é o que eu tenho a dizer. O Senhor já falou conosco, Pai. Muito obrigado e amém. E eu mais uma vez lembro, imagine, Zaqueu queria apenas ver Jesus. A ideia dele era essa, eu quero só ver ele passar. Mas Jesus o viu antes, chamou-lhe pelo nome e ainda disse, hoje eu vou lá na sua casa, Zaqueu, eu vou pernoitar na sua casa, eu vou pousar na sua casa. O Senhor fez mais do que ele pediu. Que coisa linda, hein? E eu completo a lição de hoje rogando uma benção. Que o Senhor faça mais do que você anda pedindo. Que você possa ser surpreendido pelas suas ricas e maravilhosas graças. Amém? Eu falo daqui de Blumenau. Rua Amazonas 455, no bairro Garcia. E se porventura você deseja rever essa mensagem ou qualquer outra exibida aqui na nossa TV, que já está aproximado de 60 mensagens, você pode visitar esse link ou esse QR Code que aí está. Tudo bem? Deus te abençoe. Dia bom para nós. Tchau, tchau. Essa transmissão é gerada da Igreja da Graça de Blumenau. Ficamos felizes com a sua participação. Volte sempre. Que o Senhor te abençoe. A Graça de Deus está em Blumenau, localizada na Rua Amazonas 455, bairro Garcia, próximo à Fonte Luminosa. Atenção para a nossa agenda semanal. Quarta-feira, a família no altar de Deus, às 9h15 e às 19h30. Sexta-feira, cura e libertação total, às 9h15 e às 19h30. No domingo, o culto de ensinamento, às 8h e às 19h. Igreja Internacional da Graça de Deus.